Houve, de alguma forma, um atropelo aí do regimento, né? Não foi colocado, o relatório não estava colocado na internet. Eu mesmo não consegui ler o relatório. Eu teria que ler o relatório. E depois disso, para ler o relatório, teria que levar ao plenário aí da comissão, para o plenário decidir, que o plenário é soberano. Não foi feito isso e, portanto, se reagiu dessa forma. Eu já até tinha alguma coisa para mudar na reforma trabalhista, apresentei emendas, tirando o trabalho intermitente, esse 30 minutos para o almoço, que é um absurdo. Quem já trabalhou de carteira assinada, como eu trabalhei, dei plantão em pronto-socorro, como eu dei, é um absurdo, para meia hora para ter almoçar. Mas agora com ele nessa situação de fragilidade, ele devia ter o mínimo de patriotismo, saber que ele não pode continuar, renunciar pelo bem do povo brasileiro. Ele não pode pensar só nele, as reformas não vão passar. Já não ia passar, agora piorou. Não deveria ter colocado essa matéria para ser lida hoje. O governo não tem mais credibilidade, acabou o governo. Eu vejo hoje prenderam mais um assessor especial do Temer, o Tadeu Filippelli, já são três assessores, o José Yunes, que recebeu dinheiro, o Rocha Loures, né, que também recebeu dinheiro. Então o Palácio do Planalto praticamente virou um centro de corrupção e de tráfico de influência, com o presidente totalmente inseguro e sem condições. Até porque na declaração, na entrevista que ele deu, ele mente, né, dizendo que foi discutir a carne fraca, quando a carne fraca surgiu depois de 10 dias. Então não tem como ele justificar aquela presença de um lobista que todo mundo conhece em Brasília, de um sujeito que não tinha nenhuma condição moral de discutir com ele, esse pessoal da JBS, que se utilizou do governo, que todo mundo sabe que é desonesto, que está roubando o BNDES para atender dentro da casa dele.